A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação Berenice Lima. Olá, iniciando o nosso estudo. Hoje vamos iniciar o capítulo 1 do livro Memórias de um Suicida. E essa é o capítulo 1 da primeira parte. E o título é O Vale dos Suicidas. Esse capítulo e os seguintes, eles são assim de maior impacto emocional, né? Algumas pessoas até desistem de ler o livro porque acham que está com muita carga emocional. Mas essas descrições dessa paragem aflitiva, segundo as próprias palavras do autor, elas são bem realmente estarrecedoras, medonhas, mas como consequência, né, de uma tomada de atitude, que é ali que foi o suicídio. Então, as primeiras palavras, é o Camilo que ele sempre fala sobre ele, né, o que ele passou. Então, o próprio Camilo, ele inicia falando: precisamente no mês de janeiro do ano da graça de 1891, fora eu surpreendido com meu aprisionamento em região do mundo invisível, cujo desolador panorama era composto por vales profundos, a que as sombras presidiam, gargantas sinuosas e cavernas sinistras, no interior das quais uivavam, quais maltas de demônios enfurecidos, espíritos que foram homens, dementados pela intensidade e estranheza, verdadeiramente inconcebíveis dos sofrimentos que os martirizavam. Nessa pairagem aflitiva, a vista torturada do grilheta não distinguiria sequer o doce vulto de um arvoredo que testemunhasse suas horas de desesperação. Tampouco paisagens confortativas que pudessem distraí-lo da contemplação cansativa dessas gargantas, onde não penetrava outra forma de vida que não a traduzida pelo supremo terror. Então, logo nessa primeira página aí, nós vemos o Camilo, né, narrando, descrevendo aí com esses detalhes desse sentimento dele, do que ele estava vendo aí, que foram essas primeiras impressões que ele realmente vem falando, né, dessas gargantas sinuosas, as cavernas sinistras, esse panorama desolador, vales profundos, que nenhuma forma de vida penetrava nessa paragem aflitiva, não conseguia nem ver um vulto de um arbusto. Por que esse sentimento todo? Por que essa situação de parece que está abandonado, parece que está largado? Ele descreve esse ar, o ar pesado, asfixiante, gelado, um solo imundo, sentimentos ali que não existiam. E isso nós vamos fazer um paralelo estudando o livro dos Espíritos, para a gente entender quando Kardec pergunta na questão 237 do livro dos Espíritos, que aborda o tema das percepções, sensações e sofrimento dos espíritos. Então a gente tem que ler, estudar esse livro, mas nos imaginando, nos projetando para a vida espiritual, no nosso desencarne. Quando nós sairmos aqui dessa reencarnação, nós estaremos no mundo espiritual. E quais serão as nossas percepções, sensações? Para onde, que ambiente nós iremos? Veja que sempre tem um ambiente que vai acolher o desencarnado. Vamos estar sempre numa referência, sempre. Ou ficamos presos aqui na matéria, na casa, em algum lugar,
ou estaremos em algum lugar no mundo espiritual, mas sempre estaremos em algum lugar com uma referência, com o chão, com o teto, com uma referência. E essa referência, ela se dá justamente de acordo com as nossas vivências, quem realmente nós somos. Porque o Camilo, ele era um homem inteligente, ele era renomado, era um escritor renomado, era rico, então era uma pessoa influente, que sabia tanto das coisas. Mas, de repente, ele se percebe ali naquele mundo, naquele meio, um local que era um vale sinistro. E na pergunta 237, olha a pergunta que o Kardec fala. Uma vez no mundo dos espíritos, a alma tem ainda as percepções que possuía enquanto viva? E a resposta é sim, e ainda outras que não possuía, porque seu corpo era como um véu que as obscurecia. A inteligência é um atributo do espírito, mas ela mais livremente se manifesta quando não tem entraves. Então, ele faz a análise do que ele conhecia, por isso que ele percebe ali vales sinuosos, aquela garganta, tudo é tenebroso, não conseguia enxergar nada, porque ele faz justamente essa avaliação dentro das coisas que ele já conhecia. A questão do Livro dos Espíritos, a 238. As percepções e os conhecimentos dos espíritos são ilimitados? Numa palavra, eles sabem tudo? E a resposta: quanto mais se aproximam da perfeição, mais sabem. Se são superiores, sabem muito. Os espíritos inferiores são mais ou menos ignorantes acerca de todas as coisas. Então, essa ignorância dele do mundo espiritual trazia também para ele esse grande sofrimento, porque muitas vezes temos a falsa ideia que morreu, é espírito, sabe de tudo, tem acesso a tudo, até para a gente fazer a avaliação quando se recebe uma orientação espiritual. Porque não basta ser espírito falando alguma coisa. Que nível de espírito é esse que está falando alguma coisa? Na questão do Livro dos Espíritos, a 239. Os espíritos conhecem o princípio das coisas? E a resposta é: de acordo com sua elevação e sua pureza. Os espíritos inferiores não sabem sobre isso mais do que os homens. E o Camilo, ele só sabe no mundo espiritual o que ele tinha conquistado como ser humano, né, quando estava encarnado. Então, não é porque ele desencarnou que ele teve acesso, que ele vai saber das coisas. E essa pergunta 240 agora é muito interessante, que fala: os espíritos compreendem a duração do tempo como nós? E a resposta é não, e é o que faz com que nem sempre nos compreendais, quando se trata de fixar datas ou épocas, porque a gente está vendo ele perdido, né? Tem uma hora que ele fica perdido fora do tempo. Então, a nota de Kardec com relação a isso é que os espíritos vivem fora do tempo, tal como compreendemos. E o transcurso do tempo para eles anula-se, por assim dizer. E os séculos tão longos para nós são-lhe apenas instantes que se apagam na eternidade. Do mesmo modo que as desigualdades do solo se apagam e desaparecem para aquele que se eleva no espaço. Então, essa é uma ideia muito interessante. Se nós estamos aqui, nós estamos dentro de uma casa. Se nós formos voando, né, quanto mais ficarmos alto, quanto mais ficarmos distante da casa, a casa vai ficando pequenininha. Se a gente sair do orbe da Terra, nós vamos ver a Terra pequenininha. E é assim, os espíritos, quanto mais superiores, mais ver tudo muito pequeno, né? E nesse capítulo que o Kardec vem falando sobre essas percepções do mundo espiritual, é para que a gente já fique muito alerta quando chegar a nossa vez.
Na questão 242, Kardec fala assim: como os espíritos têm o conhecimento do passado? E esse conhecimento para eles não tem limite? E a resposta é: o passado, quando dele nos ocupamos, é presente. Exatamente quando te lembras de uma coisa que te impressionou no decorrer do teu exílio. Simplesmente, como não temos mais o véu material que obscurece tua inteligência, nós nos lembramos de coisas que se te apagaram da memória. Mas nem tudo é conhecido pelos espíritos, a começar pela sua própria criação. Então, isso deixava o Camilo muito confuso, por ele perceber que estava desencarnado, mas ele nunca se preparou para aquilo. Ele tinha toda a vivência do que ele estava sentindo, percebendo que estava num ambiente, estava num local, sem entender exatamente do que estava acontecendo. Então, a gente vê que ele fica num estado assim de grande sofrimento e sem necessidade. Ele poderia não ter passado exatamente por aquilo. Então, nesse momento que ele descreve o que ele está vendo, essas cavernas, que eram espíritos que ficavam uivando ali, naquele tormento todo, isso assusta bastante ele. E aí, ele continua: o solo coberto de matérias enegrecidas e fétidas, lembrando a fuligem, era imundo, pastoso, escorregadio, repugnante. O ar pesadíssimo, asfixiante, gelado, enoitado por navios ameaçadores, como se eternas tempestades rugissem em torno. É o famoso pesadelo, né? Aquele pesadelo que você está ali naquele, que você corre, corre e não sai do lugar, que você grita e não sai o som, que o solo está coberto de lama, de pastoso, de tudo. E essa é a associação que ele faz com as coisas que ele já conhecia. E aí ele continua: e ao respirarem-no, os espíritos ali ergastulados sufocavam-se como se matérias pulverizadas, nocivas, mais do que a cinza e o cal, lhes invadisse as vias respiratórias, martirizando-o com um suplício inconcebível ao cérebro humano habituado às gloriosas claridades do sol, dádiva celeste que diariamente abençoa a terra, e as correntes vivificadoras dos ventos sadios que tonificam a organização física dos seus habitantes. Quando ele faz essa descrição desse vale das trevas, né, dessa coisa escura, fedorenta, lamacenta, ele fala desse suplício ao cérebro humano que já estava habituado à gloriosa claridade do sol. Então, ele tinha a claridade do sol, ele sentia o vento, mas na hora ele não valorizou isso e ele optou pela morte. Isso nos chama muito a atenção para a gente valorizar a natureza. Olha, nós enxergamos. Quem não enxerga tem as suas pernas, tem a audição, sempre tem alguma coisa para agradecer. E a gente não agradece. E quando a gente vai fazer uma lista sobre o nosso sofrimento, pode fazer uma lista. A maioria dos itens da nossa lista, ela pertence às questões materiais. E a gente sofre pelas questões materiais, se mata pelas questões materiais e quando chega no mundo espiritual, é que a gente vai valorizar a riqueza que nós tínhamos, como ele fala. Ele fala aqui de uma dádiva celeste que diariamente abençoa a terra, que é o sol. E a gente reclama que o sol está quente, que o sol está esse, que está aquilo outro, mas ao invés da gente realmente aproveitar. Então, ele aqui, e olha que ele ficou cego, né? Foi o motivo dele cometer o suicídio, foi o da cegueira.
Eu recomendo um livro, um filme maravilhoso, um filme imperdível, que é sobre o Ray Charles, que é aquele cantor americano, que é maravilhoso, Ray Charles, o nome do filme é Ray, que conta a história dele. Ele, negro, nos Estados Unidos, na década de 50, onde era o racismo e a separação era muito grande. No ônibus tinha o assento para o negro, tinha o assento para o branco, e tinha estados nos Estados Unidos que era muito forte o preconceito e o racismo. E o Ray Charles, ele nasce justamente nessa época. E por volta de uns 7 anos, ele adquire uma doença nos olhos e o médico já avisa para a mãe que aquela doença ele vai ficar cego. E a mãe dele, o que ela faz? Ela treina ele para que ele seja independente. Então, no primeiro momento do filme, que é logo nos 15 minutos do filme, a gente vê ali uma mãe muito, muito dura, mas muito eficiente, a maneira que ela faz para que ele agradeça que ele tem as pernas, os braços e que ele tem o ouvido. E ela diz para ele uma frase assim: você tem que ver por um outro ângulo, não precisa dos olhos. Você tem que ver o mundo com tudo que você tem. Você não tem os olhos, então veja o mundo com os outros sentidos. E ali ela treina ele e ele passa a ter uma audição assim muito grande, muito grande. Só que a mãe dele falava sempre uma coisa para ele. Falava assim: olha, você não é aleijado. Não se torne aleijado. Você apenas não enxerga, mas você não é os olhos, você tem muitas outras coisas, só não tem a visão, então valorize o que você tem. E ela passa isso para ele, porque foi justamente a cegueira que fez com que o Camilo cometesse suicídio. E o Ray Charles, ele passa uma infância difícil, numa pobreza extrema, e ele se torna realmente um grande astro. E o filme é maravilhoso, eu super recomendo. E quando ele vai tendo muita fama, ele vai para as drogas e ele se droga e fica bastante viciado. Num determinado momento do filme, que ele está no auge do vício, na vida dele, se sabe que ele decidiu se internar numa clínica para conseguir se livrar das drogas. Agora, o que fez ele se livrar das drogas? Ele teve um sonho, ele sonhou com a mãe dele, na verdade, ele foi uma aparição, né? Ela apareceu para ele e falou para ele o seguinte: meu filho, é uma pena que você se tornou aleijado. Hoje, você é um homem aleijado. E ela diz isso em relação às drogas que ele estava usando. Ou seja, ele não ficou aleijado pela falta da visão, porque ele fez tudo o que ele quis. E ele se tornou um grande astro da música popular americana, conhecido internacionalmente. Ou seja, a visão não tirou dele o trabalho, não tirou dele a habilidade, o dom com a música. Mas as drogas, sim. As drogas é que estavam fazendo com que ele caminhasse para o suicídio. Porque chegou uma hora que ele, inclusive, tenta o suicídio. E ele vai se drogando para morrer. Já não faz mais sentido para ele viver. E a mãe aparece exatamente nesse momento e fala: que pena, hoje você é um homem aleijado. E ela aparece. Ele descreve isso num livro muito bacana e no filme ficou muito detalhe, ficou muito rico essa descrição da vida dele, que ele disse que ela apareceu exatamente com a mesma entonação da voz, que ela tinha uma voz muito, muito firme quando ela era criança, para deixar ele independente, para ele não ficar dependendo de nada, nem de ninguém. E ali naquela hora, ela fala que ele é um aleijado porque ele depende
das drogas. E ela olha para ele com aquele olhar daquela mãe que soube educá-lo para a independência. E é nesse momento que aí ele vai se tratar. Ele vai para uma clínica e ele consegue se libertar das drogas. E aí mostrando que o Camilo Castelo Branco, nesse momento que ele vai, que ele comete suicídio, é justamente porque ele fica cego. Só que lá no mundo espiritual, quando ele está sofrendo as consequências da decisão dele, ele se lembra das dádivas celestes diariamente abençoando a terra, que é o sol, que é o vento. Então, nós que estamos estudando esse livro, a gente precisa valorizar o que a gente vê, o que a gente ouve, as nossas pernas que a gente pode caminhar, o rio, nós moramos no Rio de Janeiro, que é uma cidade linda, as plantas que nós podemos ter dentro de casa. Você cuida do seu jardim, você tem um vaso de plantas, que você cuida das plantas. Lá no nosso trabalho, lá no abrigo, cada criança, cada adulto tem uma planta que ele cuida. Porque quando a criança se sensibiliza com a planta, ela se sensibiliza com a vida. Então você que tem criança em casa, que ela tenha um bichinho de estimação, um cachorrinho, um gatinho, algum bichinho, que ela cuide, incentive ela a cuidar. Não é obrigar, mas incentivar, mostrando a necessidade de se cuidar da vida. Que essa criança tenha uma planta, que ela molhe a planta, que ela coloque ali substrato, alimento para aquela planta, que ela veja o crescimento daquela planta, para que a gente incentive as crianças a valorizarem a vida. Uma criança que se sensibiliza para cuidar de uma planta, com certeza ela vai cuidar dela e ela vai cuidar das pessoas que estão à volta dela. E aí, o Camilo, né, ele está descrevendo essa primeira fase dele. E aí ele fala o seguinte: não havia então ali, como não haverá jamais, nem paz, nem consolo, nem esperança. Tudo em seu âmbito, marcado pela desgraça, era miséria, assombro, desespero e horror. Dir-se-ia a caverna tétrica do incompreensível, indescritível, a rigor, até mesmo por um espírito que sofresse a penalidade de habitá-la. Então, esse momento, ele está dizendo que ali não, é só desespero e horror. Mas a gente tem que gravar quem decidiu ir para lá? Ele. O próprio Ray Charles, quando ele fica no desespero, no sofrimento de ser um drogado, quem decidiu ir para as drogas? Ele. Então, nós precisamos saber para onde nós estamos indo. O que que nós estamos decidindo na caminhada da nossa vida. E ele fala o Vale dos Leprosos, lugar repulsivo da antiga Jerusalém, de tantas emocionantes tradições, e que no orbe terráqueo evoca o último grau da abjeção e do sofrimento humano, seria consolador estágio de repouso comparado ao local que tento descrever. Pelo menos ali existiria solidariedade entre os renegados. Então, ele faz essa comparação com o Vale dos Leprosos, a época de Cristo, antes de Cristo também, que as pessoas que tinham lepra, hanseníase naquela época, eram levados para um vale e ficavam ali todos. Imagina, as pessoas, né, com a hanseníase, caindo os dedos, caindo parte da pele, é realmente um lugar repulsivo que ficavam ali, mas aquelas pessoas, elas se ajudavam mutuamente. Quanto no Vale dos Suicidas, embora todos estejam na mesma condição, um não ajuda o outro, porque não se dão conta do lugar que estão. Então, ele realmente descreve uma solidão muito grande, sendo que aquelas pessoas que estavam ali, elas também não tinham o hábito de serem solidárias. Então, a Joana de Ângeles nos ensina que seja solidário para não ficar solitário. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou
Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A Rádio Rio de Janeiro agora está na palma da sua mão. Baixe gratuitamente o aplicativo da Rádio. Rádio Rio de Janeiro. Na Play Store ou App Store. No seu celular e busque Rádio Rio de Janeiro Oficial. E você pode ver e ouvir a emissora da Fraternidade, saber detalhes da programação da rádio, se inscrever no Clube da Fraternidade e ainda ficar por dentro das novidades da sua Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro, há 52 anos, a emissora da Fraternidade, cada vez mais perto de você.